Essa é a piscina dos animais do Nicolas. Qual é o primeiro animal? Olha, um cachorro. Uh, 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 uh. E o que mais? Um porco. Oink, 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 oink. Porco. Porco. E o que mais? Olha, uma aranha. Aranha. Olha a aranha. E o que mais? Uma girafa. Uma girafa. Eita, e o que mais? Um sapo vermelho. Um sapo e vermelho. Olha, um cavalo preto. Cavalo. Pocotó, pocotó, pocotó. E o que mais? Um elefante. Olha só, elefante. Uau! E o que mais? Olha, um lagarto. Toque, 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 toque. Eita, lagarto. Olha agora ela, a vaca. Eita, ela perdeu o chifre. Olha só o que tem mais aqui. Um leão. Leão. Olha, um parente do leão. Um tigre. O tigre tá andando. Olha que bonito esse tigre. Eita, um irmão daquele outro leão. Ei, seu leão, olhe pra cá. Olha que bonito, parece o Simba. É. Olha que perigoso. Uma cobra. Eita, e parece uma cascavel. Eita, olha só, uma vaca. Mas essa é uma vaca marrom. Olha agora para o outro lado, uma zebra. Eita, será que o leão vai pegar aquela zebra? Olha que zebra mais bonitinha. Uma zebra. Olha só quem vem agora. Um cachorrinho. Um cachorrinho. Eita, e essa é muito famosa. Uma galinha. É a galinha pintadinha? Olha que bonitinha. E agora vem um lagarto vermelho. Ou uma salamandra. Olha que bonita. E agora um outro sapo. Um sapinho tão bonitinho.
Olha, mas esse sapo é verde. Rabbit, rabbit. Olha que bonito. E agora um lagarto verde. Que lagarto mais bonito e simpático. Que legal. E agora vem um bebê hipopótamo. Olha, um bebê hipopótamo vai para a piscina do Nicolas. Veja só que bonitinho. E agora vem um boi. Moo. Boi. Moo. Que olhão bonito esse boi tem. Moo. Eita, e ele deu um super mergulho. E agora a namorada do boi, a vaca. Moo. Moo. E o filho daquela galinha, o pintinho amarelinho. Que bonitinho esse pintinho. Piu, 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 piu. Olha só, e quem vem agora? A dona Baratinha. A barata diz que tem 7 saias de filó. Olha só que bonitinho. Meu Deus, e agora vem a borboletinha. Borboletinha tá na cozinha. É isso aí, pessoal. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você quer mais vídeos assim, se inscreva no canal. Um abraço e até o próximo.